Fala, rapaziada da Growth TV. Hoje a gente está aqui na academia do meu baixinho, do meu amigo Fabrício Moreira. Ele está dando um treino ali de tríceps. Filma ele ali, John. O bicho está sério porque o bicho está se preparando. Tem que ser assim mesmo. Esse treino que a gente vai fazer aqui hoje vem diretamente do Japão, sayonara. Made in Japanese. Estamos aí mais um dia, leg day. Agora eu e o Alf. Mandar brasa aí pra vocês verem. Zerar todas as máquinas? Ah, começar já zerando o bagulho. Então, rapaziada, é isso aí. Vamos dar um leg day aqui hoje. Eu e o Japinha. Ah lá, tchau. Mas antes. Acho que é brincadeira. Bom, põe aí, ó. Tem tudo aqui, né, ó. Aí nós vamos começar. Vai. Com uma perna? Então é isso aí, rapaziada. Hoje tem leg day com o Japinha aqui. Mas antes de começar esse treino, quero falar pra vocês de um projeto que eu tô desenvolvendo junto com a Growth, que é com o Rafa Natural, que a gente tá passando ele do natural pro hormonizado. Fala, galera. E com o Erivelton, já que é um atleta avançado. O Erivelton é um cara já que tem bastante experiência, tem 14 anos de treino. Tem alguns títulos aí nas costas já, mas é um cara que precisa de uma guia, né? Digamos que é um diamante aí que precisa ser lapidado. Ele tem muito potencial, eu acredito muito que nem chegou aos 50% dele. Eu vou pedir para ele tirar aí rapidinho só a camiseta, para vocês darem uma olhada no físico dele. Ele não está em preparação e mesmo assim está com alguns cortes e fibra evidente. Faz um peito melhorado aí. Aqui, ó, levanta esse peito. Pega aqui, João. Isso. E ele tá assim off-season, né? Exato. Pega o tríceps dele aqui, João. Não. Só fica. Ó. Estufa esse peito. Gira um pouco o ombro. Olha pra cima. Então é isso aí, rapaziada. Aí tá aí o shape do Erivelton. O Rafinha vocês já conhecem já. Só para poder falar para vocês também, rapaziada, que como eu tive a oportunidade, me deram essa oportunidade, eu quero também passar adiante isso. Então, o meu primeiro pupilo foi o Rafa, agora está sendo o Erivelton, mas isso eu estou falando no ramo mediático, né? Social media. Eu tenho outras... Muitos outros que estão atrás de mim, no meu trabalho de consultoria, mas que eu não divulgo. Então, assim, eles dois estão fazendo um trabalho comigo na Growth. Quem sabe pode vir muito mais aí também, mas por enquanto estou só com os dois, com a Growth. E do mesmo jeito que me deram a oportunidade, eu quero passar isso adiante. Beleza, rapaziada? Bora agora que agora tem leg day, chega de falar. Agora, o tá puto de novo falar um monte do bagulho. Deixa com nós. Aumentamos aqui. Não dá pra aumentar. Colocou uma sobrecarga aqui, 20 quilos. Vamos ver se vai. Será que vai? Eita! Apertadinho aqui. Calma aí, espera aí. Perna do Alf já dividindo aí, ó. Se liga. Abriu uma vala ali, olha. A fenda, outra mais ainda.
as veias tudo enraizando, ramificando na perna. Bora, ó. Vamos. Agora as duas. Boa. Lá em cima. Desce tudo. Sobe tudo. Boa, vamos. Amplitude, vamos. Maravilha. A gente vai começar ali zerando a máquina com 20 quilos, depois tira os 20 quilos e vai dropando, vai diminuindo. Bora! Vamos! Maravilha! Bora, amor! Volta tudo, sobe tudo! Maravilha! Maravilha, maravilha. Cara, esse aqui é o hack. Vou pegar quadríceps, glúteo. Demais. Faixa no joelho, porque muitas das vezes nossa musculatura aguenta, né? Só que o tendão, os ligamentos, não. Ele dá mais estabilidade no movimento. Ajuda você a aumentar as cargas, ter mais força. E ficar mais estável, né? Pra progressão de carga. A cinta também, cinta lombar. Evitar a sobrecarga na região lombar. E fortalecer bem também o abdômen para não ter esse problema. Duas. Uma. Desce. Leg 45, carga progressiva, é isso, é assim, o básico, bem feito, não falha. E aí, já tem quantos quilos aí agora? Você é louco, agora tá infinito, 125 mais 60, 185 de cada lado, totalizando 370 quilos. E ele, ó, tá tentará os caras aí? Ah, tá foda, hein? Pesado. Os caras são bravos, velho. Sei do japa aí. Algum mais. Estamos zero carbo, deixa eu colocar um pouco de carbo e a gente vem. Qual o treino que dá pra desenrolar com o Fabrício? Mano, vixe, fazer um peito e ombro e braço no mesmo dia. Costa e perna. Costa e perna. Costa e perna é mal, hein? Fumbore. Depois fazer umas poses no pump e no corpo inteiro. Tem muito peso, velho. Fisioterapia aí, ó. Prestar leve. We'll be right back.
Esse exercício aí, como que você tá fazendo? Leg horizontal, unilateral, depois um bicep com as duas pernas juntas, unidas. Aqui, esse exercício aqui, como a maioria dos exercícios de quadríceps, a gente não consegue isolar somente o quadríceps, né? Então eu sinto bastante femoral também aqui. Mas não tem problema. É assim. Eu gosto de dividir os meus treinos, os de perna, né? Então eu faço um dia só quadríceps e um dia só femoral, para tentar dar a mesma intensidade, seja na parte da frente que na de trás. Então, rapaziada, esse é mais um vídeo de leg day para vocês. Eu com o Sayonara, a nova dupla, diretamente, sei lá da onde. Vocês vão ver muito mais nós dois juntos aí assim que o nosso espaçozinho aí da Growth estiver pronto. Tá? A gente está fazendo com tudo o amor, com todo amor e carinho para vocês. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. É isso, rapaziada. Sem mais delongas. Treino de leg day. Espero que vocês tenham gostado. Primeiramente, obrigado a todos vocês que ficaram até aqui no final do vídeo. Que sempre compartilham, comentam, deixam um like. E vou pedir para vocês ativarem o sininho também. Tá bom? Obrigado sempre pelo carinho, pelo amor. E por estar junto com a gente, porque vocês fazem total diferença para mim e tenho certeza que para muita gente também que está dentro da Growth. Tá bom? Um beijo para todo mundo. Deus abençoe e ilumine cada um de vocês. Tamo junto. É nóis.